Bebito. Psst. Bebito. Muso... No. Também vou. Não vai nada. Não. Thank you.
Então, só para que o reino está aí, está a luz, porque vamos tirar a luz de juntos. Olha, filha, veste-me um mano. Vamos à rua? Quer dizer, eu tenho que tomar banho. Eu também tenho que vestir. Ainda não tomaste banho? Não, não, não. Como é que eu tomei? Onde é que me deixas de tomar banho? Só uma, não há mais. Antes de mim, não deixas de tomar banho. Então vai lá rápido. Isso não é cobras. Vai lá, tchau. Eu não sei, senhor Márcio, é o meu telemóvel. Cabeça de melão, cabeça de melão. Pai! Eu preciso de uma coisa para meter ali para me dar luz. Não me levem às escuras. Ainda não ficamos sem luz. Isso, estamos a ser muito bem. Onde é que está o meu telemóvel? Ah, vai buscar sem luz, porque ela é substituída no seu todo. Pois. Que ele estava a contar que eu tinha lhe dito. Olha, essas leitas amanhã à tarde, que não tenho para ninguém. Pois. E vais fazer pois, um serviço. Supostamente. Só era para vir no sábado. Mas não sabe agora a minha cozinha, porque eu tenho um trabalho. Tenho umas antenas para levantar e não sei bem. Oh! Márcio. Vai apanhar a pecinha, põe-te. E então? Como? Onde estava a contar? A ver ao quarto, o teu telemóvel está no quarto. Sim, isso é o que faz. Mas se eu trabalhava no bar. Assim não, né? Em cima da estaca, vou aproveitar. É no quarto? Tiago, o que vais fazer? O que vais fazer? O que vais fazer? O que vais fazer? Thank you.
É para passar, ó. É ela, não vai passar. Ó, aqui. Mas é estas. As outras, o Mário já passou tudo, mas estas estão aqui, estão na roupa. Isto aqui. Isto aqui é lá abaixo, foi uma que eu tirei. Acabei por não tirar mais nenhuma porque não dava. Foi o carrinho onde estava, foi isso. Caralho, porra! Então, era aí que estava o carrinho. Era aí que estava o carrinho. Se isso cair ao chão, o papai está tão nesse rabo. Põe lá em cima onde estava o carrinho. Caranças! Apenas para postas para crescimento. Está a caixinha, os popós. Onde está a caixinha? Por aquele lado. Por aquele lado. É na caixinha, não é no chão. Os pequenos, os grandes não. Thank you.
És, tu és un nena. Que ideia que assim só vais perder? Não. Essas peças que eu já vou para dar total. Thank you.
Thank you.